Manda, manda uma puta. Norte de 5, laranja, inimigo em cima das árvores. Diga-se entendido, escuto. Atenção às árvores! Passar que eu cubro e faço fogo neles! Vambora, vambora! A long pass from the southwest to the north, I'll copy. There is a firm as planned, I'll copy. Mike 01, aqui Bravo 04, escuto. Relativamente à limpeza, a toda a rede papá, a toda a rede... It's your 12 o'clock and your 9 o'clock, the enemy are taking fire to us. I'll copy. Afirmativo. Necessito mais aventuras na frente. Tenho homens a 100 metros a norte. Tenho homens a 100 metros a norte.